Começando mais um videozinho aqui dentro do túnel. Estamos aqui voltando aqui da Niemeyer, retornando para a Zona Sul, tá ok? Muita atenção. Trânsito não é brincadeira. CG Titã, esse é o canal do Jura, hein? Sério? Lei seca, hein? Complicado, complicado, hein? Passamos no vermelho. Esse aqui não dá não. Vamos voltar para casa rapidamente. Chega de adrenalina por hoje. Muita atenção na hora da volta. Índice de acidentes são os piores na hora da volta perto de casa, mas enfim. Muita atenção aqui, tá tranquilo. Que isso, cara? Cara, quase caiu ali, tu viu? Sinistro, hein? Vai dar mole na moto. Moto é bom, né? Mas
Derruba. Galera aí protestando, né? Contra o governador Sérgio Cabral. Retornando de volta de mais um passeiozinho tranquilo, com a graça de Deus. Mais um domingão, mais uma semana tranquila. Salve, salve, galera. Esse é o canal do Jura. Obrigado pela companhia. Show de bola, hein? Nossa CG é maravilhosa, velho. Encerrar mais um videozinho aqui, ali no início do arpoador, a gente começa de novo. Valeu? Um abraço, salve, salve. Esse é o canal do Jura.